Segura ele. Aqui é o Maradona, viu? Primeirinho na minha mão. É, meu filho. Esse daqui não pega normal, não. Esse aqui é bruto, viu? Deixa eu tirar da presa pra não machucar. Pera, menino. Pera, menino. Pera. Soltura. Obrigado, meu Deus, por essa oportunidade. Hoje o dia começou mais ou menos, depois foi difícil, e agora Jesus me abençoou, viu, com a coleta. Cuida, cuida. Obrigado, meu Deus.